Alô, alô, moça, bom dia. Eu queria fazer uma reclamação. Isso, moço, eu queria fazer uma reclamação que nós que é pobre tá com problema de quando nós vai nas lojas para comprar as coisas, os vendedores não dá sossego, moça. Nós não aguenta mais correr dos vendedores na loja, porque não tá tendo quem aguenta. Isso, moça, exatamente. Esse que é o problema que nós estamos tendo. Que quando nós vai na loja e nós quer dar uma olhadinha, os vendedores não deixam. Eles ficam arrodiando nós igual pernilongo. Ah, não deixa, amor. O povo fica arrodiando em volta da gente, deixa a gente zonzo. Exatamente, moça. Aí que nós pega um ranço, porque nós até desiste de comprar as coisas. Isso, porque nós que é pobre, nós vai na loja, nós quer ficar calculando o preço, nós vê o preço lá da televisão, nós quer saber se cabe na parcela no nosso bolso, se não vai atrapalhar a prestação do moça, entendeu? Se não vai atrapalhar a rifa que nós compra todo mês no bar do Tangerino. Então, nós precisa ver tudo isso aí. E os vendedores fica, posso ajudar? Posso ajudar? Posso ajudar? Moça, você pode ajudar. Se você sair daqui de perto de mim, você já ajuda. Dá vontade de falar isso, moça. Não, moça, eu sei que eles precisam vender, tem que bater meta e tudo mais, mas dá sossego pra nós escolher as coisas. A hora que nós for pra olhar, nós quer olhar. A hora que nós for pra comprar, aí nós vai pra comprar. Entendi. Não, mano, não, não, o problema não é esse, moça. O problema é que nós que é pobre, nós gosta de escolher as coisas com calma, porque, por exemplo, uma televisão que nós comprar hoje, a próxima só daqui uns 20 anos que nós vai mexer com televisão. Então nós quer escolher com calma, nós quer ver se nós compra dessas finas, aquela que é smart, que entra na internet, porque nós pega o sinal do vizinho, entendeu? Então nós quer escolher com calma. Se nós entra na loja de tênis, nós quer escolher um sapato bonito, nós já quer escolher pensando se nós já vai poder deixar pro filho mais velho usar. Entendeu? Então tem que ter paciência. Agora, com o vendedor arrodiando a gente, não tem quem aguenta. Isso. Então vê o que você dá para fazer para nós, moça, porque assim não tem condição. Com os vendedores em volta da gente, posso ajudar, posso ajudar, posso ajudar, e você perde o raciocínio, você vai embora. Você pega um ranço que você não volta na loja mais. Tá bom? Ajuda nós, moça. Obrigado. Bom dia. Isso, ajuda nós dando like no vídeo e esparramando pra turma, porque aí os vendedores afastam tudo nós. Isso, manda os vendedores tomar café depois e na hora que nós resolver comprar, nós conversa. Isso, se inscreve no canal se não for inscrito também, porque ajuda nós. Obrigado, tá à toa mesmo.